Chupi, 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 chupi! História musical de June e Tony. O Fantasminha Spooky. Vamos começar? Ai, que tédio. Ai. Mas que tédio! Au! Cuidado, Spooky. Me desculpa, Luca. Hã? Mas que som é esse, hein? Juni, peraí! É melhor a gente voltar! Juni! Uma casa assombrada, assombrada, assombrada. Uma casa assombrada, quem vive ali? São aranhas. Que fofa! Uma casa assombrada, assombrada, assombrada. Uma casa assombrada, quem vive ali? São os cegos. Assombrada. É só uma casa velha. Juni! Hã? O quê? Corra! Qual o problema deles? Eles invadem nossa casa e bagunçam tudo. Hã? O que é isso? Ah, isso era daquela garotinha que veio aqui. É, eu acho que o nome dela era Johnny. Então, eu vou jogar isso fora. Não joga fora não. Nós temos que devolver. Ai, Você não se lembra? Você não pode deixar essa casa e eles não irão voltar aqui. Mas ela vai ficar tão triste sem a sua varinha. Ah, então espere só um dia. Um dia? Isso mesmo, amanhã é Halloween. Sim, você pode ir aonde quiser no Halloween e vai poder devolver a varinha amanhã. Tá bom. Eu não posso esperar até amanhã. Hoje é noite de Halloween, oba! Ai, a June deve estar na praça da cidade. É porque a festa de Halloween da cidade será feita lá. Vai precisar disso. Obrigado, Luca. Nossa! Doces ou travessuras, tem lanternas de abóbora que brilham na sua festa. Pum! Hello, hello! Estão prontos pra curtir? Hello, hello! É hora de gritar! Todos cantam Halloween! Assustador Halloween! Divertido Halloween! É uma festa Halloween! Que todo dia fosse festa de Halloween. Ah, é a June. É com licença. Ah, um morcego? Ah,
Olha, é a varinha mágica da June. É que eu encontrei. E eu tô aqui pra devolvê-la. Ah, obrigada. Então eu já vou indo. Que estranho, você a perdeu na casa assombrada. Como é que ele... June, ele é o... Shhh. Ei, espere! Esta varinha é muito importante para mim. Muito obrigada! De nada! A propósito, você não pegou nenhum doce ainda? Você quer ir pedir doces com a gente? O quê? Eu posso? Claro que sim! Somos amigos agora! Amigos? Vamos! Qual é o seu nome? Eu sou a June! Spooky! June! Aquele é o Tony! Anda logo, Tony! Spooky, nós podemos visitar sua casa de novo? Nós gostamos muito dela! É claro! Sempre que quiser! Eu não quero ir! Como assim? Somos todos amigos agora! Oh, não, June! Eu ainda tô com muito medo dele! Você finalmente tem novos amigos, Spooky! Eu estou feliz por você! Vou me divertir também! História musical de June e Tony. Até a próxima! Chupi, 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 chupi! Curta! E inscreva-se!